Nesse exato momento em que a gente está gravando esse vídeo, eu estou com o total de 8.148 inscritos. Isso quer dizer que nosso número de inscritos. É de mais de 8 mil! Mais de 8 mil? Isso deve ser um engano, esse aparelho deve estar quebrado! Eu sempre quis fazer isso. Que merda, hein? Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais vídeo de análise de Dragon Ball Super, dessa vez do episódio 124, né? Que foi um episódio focado na luta do contra o Dispo, né? O Dispo, o guerreiro ultrassônico, e o Freeza, né? Os guerreiros, eles lutaram lá contra o Dispo e tudo. Mostrou também um pouco da luta do Goku e o Vegeta contra o Jiren. Então vamos lá, né? Vamos começar a análise, mas já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, o episódio começa, né, mostrando o Goku e o Vegeta, né? Lembrando que o Vegeta, ele alcançou uma nova transformação, né, que vai além do poder do Super Saiyajin Blue, né? E o Goku tava no Blue Kaioken. Aí eles estavam contra o Jiren, né? Só que mesmo que eles dessem o máximo do seu poder lá para derrotar o Jiren ainda tava se aquecendo, como diz o Dispo, né? Tipo, ele saiu impune de toda aquela trocação de golpes do Goku e o Vegeta, e ainda eles dispararam o Kamehameha com esplendor final, usando todo aquele poder, mas o Jiren ainda saiu sem nenhum arranhão. Bom, enquanto isso foi mostrado a verdadeira luta do episódio, né? Que foi Dispo versus Freeza. Tipo, o Dispo, ele disse que só se aquecer, né? Assim como o Jiren. Então foi lá, né? Ele começou a lutar contra o Freeza, né? O Freeza meio que tava apanhando e tudo, só que chegou uma hora, né, que o Freeza começou a alcançar a velocidade do Dispo, né? Por causa que ele disse que os movimentos do Dispo, mesmo ele sendo rápido, os movimentos dele são previsíveis e lineares, ou seja, ele dava para acompanhar a velocidade ou até mesmo ultrapassar a velocidade do Dispo, assim fazendo com que ele tivesse que aumentar a sua velocidade, né? E aí sim dando uma vantagem contra o Freeza. Só que o Freeza, né, ele é espertinho e tudo. A gente sabe, né, o passado ele era malvadão, o imperador do universo, né? Então ele fez uma proposta com ele, né, fazendo com que tentando convencer ele de ressuscitar o Freeza com a super esfera do dragão, né, se ele conseguir vencer esse torneio. Mas o Dispo recusou, ele disse nunca, fazendo com que o Freeza começa a lutar a sério usando a forma de Freeza Dourado. Isso mesmo, é uma forma muito maneira, né? E aí eles começam a lutar lá, né? O Dispo tenta lutar lá, ele dá um soco assim no Freeza, só que o Freeza tá dourado ali. Ele, tipo, o poder dele pode ser equivalente ao do Super Saiyajin Blue, então a gente pode esperar muito disso, né? Dessa transformação dele. Assim, o Freeza dá realmente uma surra no Dispo, né? Fazendo com que ele tenha que aumentar o seu poder ainda mais, né? Tipo, o Freeza Dourado, ele disse que o Dispo nunca ia alcançar o poder dele. Assim, o Dispo, ele usa, tipo, ele começa a emanar um Ki roxo, né? E assim, ele fica mais forte, né? Meio com a transformação também, né? Que todo guerreiro tem uma transformação. Então, vamos lá, né? O Dispo começou a lutar com o Freeza, né? Lutar sério mesmo. E tipo, ele estava numa velocidade tão grande que nem o Kami Pad, né? Que é aquele aparelho que o Zeno usa para ver as lutas. Ele não estava conseguindo detectar, né? Não estava conseguindo dar para ver porque estava muito rápido. O Kaioshin do 11º universo disse que essa transformação ou técnica que ele estava usando, né? Que o Dispo estava usando era o modo máximo velocidade da luz, ou seja, o Dispo estava na velocidade da luz, né? Então, lutando contra o Freeza. Então, era muito rápido mesmo. E ele estava tão forte que quase eliminou o Freeza, né? Mas o Gohan, ele chegou para ajudar, né? Ele abandonou a luta do topo e deixou só o número 17 lutando enquanto ele foi ajudar o Freeza, né? Tipo, ajudar o Freeza é uma coisa meio arriscada, já que o Freeza pode a qualquer hora trair o universo 7, né? Mas o Gohan, ele botou medo, né, no Freeza, dizendo que se ele fizesse isso, ele mesmo ia derrubar o Freeza da arena, né? Então botou moral aí. Então eles começaram a lutar em dupla contra o Dispo, né?
no qual o Gohan, ao lutar com ele, né, ele percebeu que o disco ele se movimentava em grande velocidade, mas se o campo que ele tiver, o espaço que ele tiver for limitado, então eu acho que os movimentos dele vão ficar mais lentos, né? Então ele fez isso, né? Ele distraiu o disco, fazendo com que o Freeza use uma técnica meio que ele faz uma gaiola usando os quizinhos dele, né? Aquela técnica que ele faz com o dedo, só que ele fez com todos os dedos, assim, liberando várias energias, umas barras de energia e fazendo um gaiola, né, cercando o Gohan e o Dispo, né? E tipo, se o Dispo encostar naquelas barrinhas, ele leva choque. Então, o Gohan ele levou grande vantagem, né? Ele começou a dar vários golpes lá no Dispo, fazendo com que ele levasse choquinho, né? Então, a velocidade dele estava limitada, né? Porque o espaço estava curto. Então, o Gohan quase derrotou o Dispo, né? Só que o Freeza, ele não tinha todo o tempo do mundo, né? Essa técnica dele gastava muito ki, gastava muita energia. Então, ele não aguentou, fazendo com que o Gohan não conseguisse derrotar ele. No último golpe, faltava só um golpe pro Gohan derrotar o Dispo e não conseguiu. Deu uma raiva, né? Mas, enfim, antes que o Dispo pudesse fazer qualquer coisa, o Gohan ele foi se agarrou assim no Dispo, e o Freeza ele disparou um raio, fazendo com que, infelizmente, Gohan e Dispo fossem eliminados, né? Eu fiquei com raiva, né, pelo o fato do Gohan ser eliminado, né? Essa é, na hora eu fiquei com muita raiva, porque tipo, o Gohan é o meu personagem preferido de Dragon Ball, né? Tipo, ele bota medo por ter esse negócio de poder oculto e tudo, né? Ele tava na forma mística, não precisou usar nem Super Saiyajin, até porque o místico é mais forte, né? Mas eu acho que ele devia ter sido mais aproveitado, né? Bom, e essa cena do Freeza eliminando o Gohan e o Dispo me lembrou muito do começo de Dragon Ball Z, né? Que o Goku, ele se agarrou assim no Raditz, né, no irmão dele, e o Piccolo usou o Mangekyō Sappo pra matar eles dois, né? Pegar dois coelhos numa tacada só. Então acho que isso foi uma referência, né, àquele episódio lá, o começo de Dragon Ball Z, porque foi praticamente a mesma coisa que ele fez, só que não matou, né? Só eliminou. Então vamos lá, né? Agora só restam 6 minutos e tem Goku, Vegeta, Freeza e o número 17, né? Eu achava que o próximo eliminado ia ser o número 17, né? Porque ele é um androide e tudo, e o Gohan é um Saiyajin, né? Mas, enfim, vamos lá, né? Próximo episódio, na prévia, foi mostrado que o episódio vai ser focado no topo, né? O topo vai mostrar o seu verdadeiro poder e dizem que ele parece também um deus da destruição. Então a gente isso pode esperar muito, né? Tipo, Freeza Dourado, Goku, Super Saiyajin Blue e Kaioken, ele pode até mesmo despertar o Migatio no Goku, imagina aí. E o Vegeta é com Super Saiyajin além do Blue, né? Então o torneio tá ficando a cada episódio mais legal, né? E tudo. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso. Falou e tchau!